adolescente, me casei, tudo foi abençoado, sempre fui feliz. Sempre fui feliz pelos meus filhos, pela minha filha, pelas minhas irmãs, pelos meus amigos, pelo meu genro, pelas minhas novas, e todos, toda a família. E os irmãos? E os irmãos? Os irmãos da minha filha, minha filhada. Todos eu agradeço a Deus por eles, dentro do meu coração. Eu não tenho nada para dar a vocês, agora eu tenho muito amor. Fez tudo. Eu sou uma mulher sincera, com muito amor. Então, a esse Deus maravilhoso que eu devo tudo na minha vida, e hoje eu sinto muita saudade. Então eu tenho que agradecer com ele, rezando a oração que ele nos deixou. Sabe o que eu estou aqui? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Como Jesus nasceu por Maria, com o ódio do Divino Espírito Santo, nós temos também que fazer uma homenagem a ela. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora da Conceição, rogai por nós. Nossa Senhora da Conceição, rogai por nós. Nossa Senhora da Conceição, rogai por nós. Porque o Senhor vai emanar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Aê! Aê! Viva as variantes! O sepultamento do nosso amigo Zezé Lima. Toda a cidade está presente. Segura na mão de Deus. Segura. Aqui na frente de Deus. Pois ela, ela nos sustentará. Não teima, segue adiante e não olhes para trás. Segura na mão de Deus e lá. O Espírito do Senhor sempre te revestirá. Segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Pois ela, ela te sustentará. Não tema, segue adiante. E não olhes para trás, segura na mão de Deus e vai. Jesus Cristo prometeu que jamais te deixará. Segura na mão de Deus e vai. Segura na mão
trono de Deus. É um só filho, isso é tudo. Sim. Só foi de Deus, aí eu fiz uma imagem. Sim, sim. E avisou do sepultamento. Olha o nosso ginásio, meu Deus. Nossa do candado. A mãe está lá, viu? Também. Aqui é o ministro dos professores e a nossa academia. Claramente, quase dizer, viu? Também era a mulher da José Lima e a mulher dos professores e no reunião conjunto com a academia, viu? De cultura. Sepultamento do nosso amigo Zezé. Toda a cidade está presente, toda a cidade. Ele era muito querido, um político cordato, leal. E tanto que aqui nesse encontro a gente vê pessoas de. Bota você aqui também no meu filme, viu? Bota você no meu filme. Vitória, tu reinarás, a cruz tu nos salvarás. Vitória. Esses são os amigos que vieram dar o último adeus ao nosso cunhado, amigo, irmão Zezé Lima. A cidade toda está presente. Todo mundo gostava de Zezé, sempre. Ouvinte, sempre conselheiro, político que recebia todos. Aqui o nosso ginásio do Candaro Oliveira Brito, onde nós estudamos e onde por muito tempo se reuniu a Academia de Cultura de Euclides da Cunha. Amanhã, na quarta-feira, vamos fazer homenagem a Zezé Lima, homenagem póstuma, e também aos professores, já que essa semana se celebra o Dia do Professor na Faculdade de Educação de Euclides da Cunha. Esses são os nossos amigos que aí estão em direção à igreja para a missa de corpo presente do nosso amigo Zezé José Dantas Lima. Por seu valor, por sua amizade, pelo seu humanismo, pela sua coerência política e social, talvez tenha sido um dos sepultamentos mais concorridos em todos os tempos. Eu lembro quando ele casou com a minha irmã em 58. Eu fui o cavaleiro de honra. E era a mesma coisa, o mesmo povo que aqui estava. Foi um dos maiores casamentos da cidade, que reuniu famílias tradicionais, os Lima, os Macedo, os Ferreiros, os Batista, que tem origem desde a fundação da cidade. Olá, tudo bem, Ademar? Olha, minha. Está você. Amanhã, se puder, vir aqui na FAEC, aqui reunindo na Carinheiro, e a homenagem que você fez. Diga, tá luzinho? Amanhã tem reunião lá na nossa academia aqui na FAEC, 6 horas, homenagem a José. Se puder, vir aí também, viu? Amém. Depois eu quero botar você no grupo do ginásio também, viu? Viu? Tem um grupo, aí do ginásio para a gente fazer parte. Que hora é? A partir das 6 horas, na hora que você puder. Bem-vindo, meu amigo, bem-vindo. Aqui a gente pode ver de forma lateral, né, o acompanhamento do sepultamento do nosso cunhado e amigo Zezé Lima. Praticamente a cidade inteira esteve presente, pessoas de todos os matizes, de todas as classes sociais, de todas as siglas partidárias, de muitas famílias, porque Zezé é da família Dantas Lima, eles também têm uma origem, né, com as pessoas que fundaram a cidade. O pai dele, seu Joaquim Menino, Joaquim Santana Lima, foi também intendente, foi prefeito. E muito querido, o meu cunhado, amigo, irmão. Nós éramos 10 irmãos, né, com ele 11. Eu sempre digo que nós éramos 10 e éramos 11, considerando o carinho, a fraternidade de Zezé para conosco. A vida toda ele esteve perto de nós, ele e minha irmãzinha Mariazinha. Então, aí está o nosso povo, né? Em direção ao cemitério, para a gente possa ver como ele era querido. Muitos que aqui estão também terminam entrando também
no séquito, né, junto aos amigos, muitos reencontros, muitas lágrimas, mas também muita alegria pelo que ele viveu, pela utilidade da sua vida e pelo carinho para que ele teve para com a família e para com o município. Foi vereador a vida toda, presidente da Câmara, muitos projetos bons, né? Dentre uns dos projetos, ele assinou, redigido por mim, o projeto de resolução que tornou o professor José Calazans da Silva, o maior estudioso das coisas do sertão, em cidadão eutudense. Foi uma ideia minha. E ele assinou com o maior prazer e foi aprovado por unanimidade. Aí está o nosso povo, todas as famílias, todas as origens, pessoas de níveis sociais variados, alguns amigos, alguns eleitores, muitas pessoas da família, porque o ramo da família Dantas hoje se mistura com a família Campos, a família Macedo, a família Ferreira. Eu me recordo muito quando meu papai Benjamin ia para a casa de seu Joaquim Menino, que era o pai de Zezé, todo domingo ia para lá para prosar, bater papo, falar das coisas da cidade, né? E agora está entrando aqui na rua, né, Dr. Elson Torres de Aquino, em direção à igreja, onde haverá uma missa de corpo presente e em seguida iremos ao cemitério. E é assim, esse é o nosso Zezé Lima, nosso querido Zezé Lima. Há muito tempo que não se via tanto público num sepultamento, que demonstra quanto ele era querido. É isso. Daqui a pouco a gente volta. Aqui a nossa igreja, as pessoas estão passando com o sepultamento aqui na frente da igreja, né? A catedral. Antigamente eles recebiam as pessoas, né? Hoje mais não. Eles passam. Ontem já houve a missa de corpo presente, né? Que é a pracinha da igreja. A pracinha que eu nasci, a rua da igreja, Euclides da Cunha. É a nossa igreja ali, o sepultamento. As pessoas todas dando o último adeus ao corpo do amigo Zezé Lima. É assim. Aqui dá pra pegar bem assim o início aí. Adeus, ó, cunhado e amigo Zezé Lima, muito querido, muita saudade dos amigos todos, indo até o cemitério. Hotel Central, do qual meu irmão foi sócio, na rua da igreja.